International Wisdom Academy. Es aquí ta dinos quater masterclass. Prome que nos comienza cu masterclass, la gami hasi un recapitulacion cu artiku di e masterclass nan anterior. De e prome masterclass di 18 di octobre 2020 Nos trata dos temas importantes de nuestra historia: esta es historia de esclavitud y el periodo de colonialismo. Así que, no, como afro-curazoleño, comprender de una boabini, que no, en momento con nosotros, ajá, autonomía. Na 1954. Edito masterclass di 15 di novembre 2020, non so concentrare il tema di nostra lotta per l'autonomia come atto sagrado de nos como pueblo di nostra emancipazione politica come popolo di Corsao. Edito masterclass di 7 febbraio ultimo, il nostro e è fattore che ha perso nostra democrazia. Il nostro masterclass è un'altra pagina di Facebook e un canale di YouTube di International Wisdom Academy. Qual è l'essenza essenza di questa masterclass? De uma masterclass aqui, nos de quatro, maneira que eu acabei, nós elaboramos o tema com desigualdade econômica para perpetuar e peligrar a convivência harmoniosa de comunidade kiko nos comunidades. E o que nós vamos fazer si para nivelar isso aqui? In setembre 2015, la Assemblea Generale della Nazione Unita ha approvato Agenda 2030 per il Sostenibile nel mondo, e così 2030 Agenda for Sustainable Development, quale agenda include 17 mete come questo accordo realizzare nel 2030. E 10 metri sono importanti per un sviluppo sostenibile in aqui, ta di ogni paese. La masterclass è qui, che tocca particolarmente il trattamento di quattro aree che si faranno in Agenda 2030 per un sviluppo sostenibile. Questa è combattimento di povertà, che si chiama SDG 1, edi 2, l'importanza dell'educazione, che si chiama SDG 4, edi 3, il crescimento economico e il creamento di empleo, che si chiama SDG 8, anto per ultimo, e di quattro la riduzione della desigualdà socio-economica SDG 10. Nel quadro di de riduzione della desigualdà socio-economica SDG 10, è promesso quattro sub-metodi importanti per la Masterclass. Aquí. E metodi qui está caminhando a reduzir a desigualdade e promover a inclusão de turismo no desenvolvimento da sociedade, mas também criar igualdade ou oportunidade igual para turismo sin discriminação. E para o governo que manter um manejo fiscal e social para promover... Um, igualidade, ou um, igualdade uh, de, de, de população, de, de sociedade. De como nós temos que conseguir especificamente emitir aqui se nós estamos sendo di Banco Mundial como um país de alto rendimento? De como? De como nós estamos rico o dinheiro da Mundial em todo nós temos que atender com o ponto de desigualdade econômica. para esse tem dois motivos. Na primeira, lugar Corsáo tem um high income, of está um high income country, para sombra, seu GDP, a é entrada para cabeça, está mais que 12.500 dólares, mas a desigualdade econômica. Cita bastante grande. Então, defini aqui o que é desigualdade econômica para nós compreendermos bon, bem o que é a Na de dois lugares, se si nós não logra fazer algo na desigualdade econômica, é aquilo que é harmoniosa de nós, comunidade. De masterclass, aqui, lo me demonstra quatro coisas. Um, o grado de desigualdade econômica. Dois, com a desigualdade aqui, a ah, ilo logo perpetuar su mes de sociedade de Corsal. E na de três lugares, com esta peligra, convivência harmoniosa de nossa comunidade. E por último, ¿Qué nos gobierno nos gobernación tiene -si. que diferencia de posición financiera, es diferencia de entrada y riqueza entre el grupo nan den top de la sociedad, nos llama ricos, y el grupo nan menos pudiente, el pobre, de una sociedad. Morena da Puntrami ta ki origen di desigualdad económico. A to ese heto pregunta basta complicá, pero diferente professor Norman Grandi mundialmente a pone atención riba desigualdad económico i tres se aclara shona riba e topico. Na promelugami ke introducí awe professor Joseph Stiglitz di Merka che ha il premio Nobel nel 2001 per l'economia Joseph Stiglitz, in suo New York Times bestseller, The Price of Inequality, ha enfatizzato lo siguiente: desigualdade Mas, a é maneira como o mercado está funcioná, tá ta resultado de um processo, segundo é inevitável da economia e governação de um país que se chama Rent-Seeking. Rent-Seeking está nada mais que a é prática de um país, senão que está politicamente poderoso por criar entrada e riqueza para um mês, do de maneira que lhes ama, um parte mais grande de riqueza de sociedade que não merece a base de um esforço, pois grupo econômico economicamente poderoso ta tá apropriado, cue, tá que é, mais entrada que não merece seia via média legal maneira um contrato um monopólio of funções ou via média na ilegal maneira corrupção professor Stiglitz está segurando literalmente these powerful groups get their wealth from grabbing a larger share of the wealth that would otherwise have been produced without their effort. Pues nang takwe e riqueza kunang no atraha pe, por cierto, un tesis hopi interesante pa comprende di kong pobreza ta existi hasta den país nang mas desoloyan. consequentemente desigualdade econômico tem tá de divisão social segundo Stiglitz dentro a comunidade e com essa divisão aqui tem tá malu para funcionamento de nossa economia tem um professor Stiglitz um outro professor francês Thomas Piketty cu a esse tema aqui também que é um New York Times bestseller The seu livro que chama Capital in the 21st Century, professor Thomas Pequetita enfatizou que a desigualdade econômica é uma consequência inevitável do mercado livre. É economicamente mais rico, também mais poderoso e não democracia. Vou repassar Masterclass número 3, para você compreender como isso é assim funciona de dia a dia. Talvez então, a desigualdade econômica não é um acidente, pero um aspecto estrutural de capitalismo, que somente pode eliminar dor de intervenção governamental, por exemplo, via um imposto de riqueza. e distribution die entrada nan bau die parti die pueblo cu timas «The sun also rises e u tambe to surnames and the history of social mobility et enfatisa cu des igualdad economico ta por parte resultado di un transmission Intergeneracional de cierto atributo y competencia social de clase más alto de la sociedad. Así, ayunan de una familia con un cierto capital, no solamente la heredad y e capital de familia, donando non ventaja económica de la sociedad, pero también. Nan y cierta competencia que social que pone social, que socialmente se más fácil y llega más alto en la sociedad. Ese es tres tres que durante generaciones cierto grupo mantiene cierto privilegio que crea desigualdad económica, di nam favor. Algum altro fattore che ha un ruolo nel creamento di disuguaglianza economica nel mercato del dor il mercato del che è imperfetto e non ha informazioni per negoziare pago, tra i donatori per pagare differente per emettere un lavoro. Este tipo de discriminação é está comum e por manifestá também tem diferença de pago a base de sexo entre homens como é, pero também a base de raça. Um outro ponto que te tá cria des, é o fator que te tá cria desigualdade econômica, o tá liberalismo econômico de mercado que tem é regra para proteger o consumidor ou é partido na de mercado. Mais do mais. Por exemplo, tem regla regra para regra monopolista não? e o mercado tem é um grupo limitado, dominante, para oferecer um produto ou serviço de mercado. Um sistema de balasting também, tem é um outro fator que nota é progressivo, e que trata, tu rende-me um custo, irrespecto de entrada entrada oferecida riqueza. Um sistema de educação que está deficiente, que não tem duma mesmo oportunidade e acesso na tua rende, ao que maneira no holandês ou sob isso dizer, dois lopende para certo ende não Bom, mais, possíguimos debo educação para sombra não tem mais caminho para buscar Otro factor ¿no? Ta manera es el avance tecnológico. En no, un banda es la revolución digital que crea más desempleo bajo el mercado de trabajo ¿no? con un carácter estandarizado y en ¿no? otro banda es no por manejar el trabajo ¿no? y el equipo ¿no? digital si se gana más concentración de capital. No se puede pedir 6K, ahora no se puede pedir Um, Thomas aqui porubíni dorcu é o nome que, que o capital tá, de uma posição para que invertir e acumular mais riqueza e também dor de um fenômeno que o professor joseph stiglitz chama rent seeking anto assim que concentrar capital dentro um top de sociedade e criar assim, mais riqueza Desigualdade econômica. E se através de tempo, esta é perpetua e botamira mira, como mais tanto é top da sociedade, está rala, está chupa, mais die entrada, die de entrada de produção de sociedade for die parte de parte abaixo da sociedade. Como nós ta temos desigualdade econômica? de maneira objetiva para medir essa aqui e com etapa para o é medimento de desigualdade econômica na Corsão. Na Corsão, CBS, Central Bureau for the Statistics, ta calcula durante o censo nang ou depois coo o é material coo nang aí dissenso nanta captura e informação e calcular para nós com a desigualdade aqui está de nós sociedade. Se com mira a repartição geográfico de pobreza ou de casas de família no colchão, segundo o CBS, se, ora com a totalidade de um, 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 casas de família que está vivo

de cada quatro casos você um caso. De cada cinco casos você tem um, caso. um. De cada um, três casos você um. Caso. De cada dois casos um caso. E, barrio é, riba, e plástico, mostra, verde, o barrio é, a plástico tem mostra, verde, verde marrom e, o e verde é de e tiki, de barrio, não, dá, casi, pobreza. O um, tá quanto de sector naquilo, né, quanto de bairro né, tem, tem maneira um 57% de eh, região né, identificador IBS, de CBS, 3%, de 5% só de bairro né, rico, então 38% de não, 67%, 2% terceira parte, o tá barrio não marginal, barrio não pobre, barrio não caminda De cada quatro casas de família, de cada quatro casas de família, um tabiba tá den pobreza. Segura bom, tem um barrio aqui, Rond Corsal: 80% de casas de família é na está casa de Yucorsal. Caminda na papiamento. 10% não estava para o holandês, com 9,5% de casas é e 9% de gente. É um e de três grupos, isso não estava espanhol na casa. 6% do grupo inglês, um pouco menos, com 4%. al final, Caminda e pobreza pobreza... Azotá mais tanto de barrio, nan, de barrio, caminhas a papia, papiamento na casa. Pois, eu prometo que nós vamos ver quanto viagem o grupo que está ganhando mais tanto de sociedade, está ganhando comparar com o que está ganhando mais tiqui. De nossa sociedade, de maneira por mira, arriba é plástico, me estou mostrando. E il gruppo che guadagna più tanto, il 20%, la nostra chiama classe più alta e ricca, guadagna il 48% di entrata di, entrada, di società. Che mi 20%, guadagna il 48%. E il gruppo più basso, guadagna il 20% di popolazione. Tagana 5% di eh, totalità di entrata. Essa significa se la si eh, relazione entre i due e il gruppo più alto della società, tagana un 10 di assine, ma tanto che gruppo più abbondo della società. esse aí, você coneco na corção, nós temos um fator aqui que está é midi e é comparação entre os dois grupos, não é? Que é a 10. Mas se você vai aqui, você é nota que, que é mais diferente um, de, por exemplo, Venezuela. Caminha não é um 10 mais tanto, e é o grupo mais alto da Gana. el grupo que gana más, Tiki, y con otro país en América, por ejemplo, nos toma 8.5, en Jamaica 9.6. Tú eres en tantos países no que el desigualdad económico está moderately high, es alto pero está moderadamente alto. Pero país también de región que está Más alto camina e la um, verhouding ah, è molto mas alto, diastre punto 5, diestre punto 7 per Panamá, diastre punto 5 Peru, Chile também, diestre sì, sì, de cara per Peru, Chile também, diestre punto per Peru, Chile e così ne è Botamira, con paese maneira, Bolivia e desigualdade econômica molto mas grande, camina d'altra maneira, 28 bià è grupo gruppo mas alto da Ghana, for. Comparar com o grupo massa bom. Um, Para bom medir desigualdade econômico, Max Otto Lorenz inventou, e na área de 1905 é assina chamado Lorenz Curve. Para sombra, vou por medir e é igualdade do 10% de gente que ganhar 10% de entrada pelo o mundo é notada assim. La sua botanica è 20% di ente stagano solamente, nel nostro caso, 5% di entrata, e un gruppo chiquito di 20% di ente è un'altra gruppo rico, e un gruppo quasi 50% di entrate. E um, um, Lawrence Curve ha quello aiuta per identificare le desigualdade che tanto na Dopo esacchi, abbiamo in italiano, qui chiama corrado gini, ha inventato quello che noi chiamiamo coefficiente gini, of gini, coefficiente che coefficiente che coefficiente gini, coefficiente gini, coefficiente gini, coefficiente gini, coefficiente gini, coefficiente gini, coefficiente un coefficiente gini, gini, coefficiente gini,

De la categoría de países con un grado de desigualdad alto, pero no extremadamente alto, pero es desigualdad económico sí, si en todo caso, nota abajo. Anto ahora, voy a decir, como es de dos métodos, se vuelve mira mirar que en comparación con países de región, camina, nos llega un 42%. se você ver, na América também está 41% na América 45% também nos aqui na Venezuela, Talaba, riba 40% com tapone, com países na que Chile, Panamá, Peru, Nicarágua, República Dominicana, Costa Rica e até Bolívia também turei tá riba 40%. Pues Kosau no nota su so ku e tipo di desigualdad economico ke tin po sombra eta opi comparable cu e pais nan den e region ke ta i ke ta mostra tambe cu e desigualdad economico ah, di AINAM, to, oré, a ki ta da mantene a treves di aenan anto ore eta pone mi pensa tambe cu just maybe Joseph Stiglitz Thambi, thomas, Nantur, tin e tanto, Thomas che la natura ha una parte di verità, una parte grande di ricchezza, di persone che in una società potente, che per appropriano, in maniera stigliistica, parte di ricorso della società. Sin que no atrapa, sin que no una contraprestación, dolor de concesión, dolor de otra manera legal, pero también dolor de corrupción, y así perpetuar la desigualdad económica de un país. No obstante, por ti si ley, para esa que para esa allá. En cuarto lugar, nos quiero enfatizar, para nosotros, De que direction está com a desigualdade econômica? aqui? nós vemos o começo do aqui, depois pues, de 10 dias, temos agora aqui, de onde está vindo? Mais que nós, não temos cifra concreta, mas para nós, para o midi, o CBS tem sucesso, e aqui, chi colò per baisaglia fu? Nosa dreccia, mejora o nossa empeora? Se vuoi vedere bene, buon e un'evoluzione economica di Corso durante l'anno di 2010-2011 arriva, vuoi vedere un crescimento economico negativo e con l'anno 2020 il Covid, il suo effetto vuoi con covid a tre secondi in maniera banca centrale a midi e CBS ha anche con una contrazione economica di più o meno 20% se guardiamo l'evoluzione dell'entrata del paese per pa, avverare guardiamo che l'entrata sta cadendo fuori dal 2005 molto in E que na, é momento naqui, na que é impacto da Covid na 2020, que é para demonstrar claramente que tem um crescimento, um, um, um empeoramento de desigualdade econômica. Seguro se cu mirar a é. Um, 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 y el desempleo en de el país, su nivel para 2020 ha llegado al 19% y bajo el grupo en, de jóvenes y en este 8, el nah, whenster, en el 42%, de jóvenes de 42% de manera indicada por el CBS. Y tal vez no se pueda comprender que la economía no tiene la cabeza para poder Rende só. So. Sim, inversiona grande e exportação para criar cúpula de trabalho duradouro, reforma de economia, Riba segundo o modelo de Coho, lota um exercício de poder impotente para nivelar a desigualdade econômica enorme que terena para basta em acabar de nosso país. Com um a sua, o momento para abrir o ovo e o que na para nivelar a desigualdade aqui dentro da sociedade. Eu quero apontar aqui as consequências de desigualdade econômica. Esse aqui tem um estudo interessante de Richard Wilkinson e Kate Pickett, da Inglaterra, que descreveu de nambuki o seguinte problema el social de saúde por motivo de desigualdade econômica de nambuki que chama The Spirit Level, Why Equality is Better for Everyone. De aqui de 2009... a categorizar con exactitud grande te consecuencias de desigualdad económica en el país para el individual y también pa la sociedad completa. El problema de la discriminación, vergüenza, obesidad, estrés, tratamiento de la sociedad, lo que se llama prestazione male in scuola di molti e mobilità sociale limitata per la sua economica. E noi mal frustrati e mal contenti con noi partecipiamo più alla civilizzazione di forma limitata so per na all'economia e alla società. Il commettimento di crimini E a encarceração de um foral, um não é para sombra, não é uma goza de tratamento mais igual na sociedade. E falta de confiança entre os cidadãos, não, para sombra, é um de mais, é um de menos, então assim, é uma sociedade que é difícil para conviver. Embarazzo juvenile di mucchianà, che si va a trempano per cercare un mio bivà e così c'è un problema di embarazzo juvenile. Conflitto entre mucchianà nella scuola, uso di droga, desesperazione, che finisce il suicidio. E questo crea una instabilità socio-economica grande. que día a día trae más desconfianza de en política y de en político. Nan. Y que esta queda como una tarea primordial, una tarea esencial de política y político para contrarrestar el problema, no ocasionar dolor y de desesperación. Igualdad econômica. Ti un cadena di desigualdad econômica camina e desigualdad econômica ta afecta lo que conosciamo: la low society, è meno pudiente, Pero è problema non, è problema non pa all society. división sociale, è un problema. Para a a sociedade. E consequência não, para harmonia, para a tensão da sociedade também, para all toda pa a sociedade, para a a sociedade. Coçou, a ser maltratada. Com desigualdade econômica, está a perpetuar. Morena está punta de nuestra comunidad. Ti un parte, por motivo de vergüenza y orgullo, gente menos pudiente no gusta para otro lanzar con tanta pobreza. sei si, forza fuerza para vivir arriba de fuerza y así deben para mantener orgullo para no mostrar con tanta pobreza Opa, é moda, não discrimina não, anto assim é, não orgulho, tá tendo andando deve hipótesa. Lástimamente, to um cos socio-cultural que está de nosso país, pa décadas e décadas. un otro Mentalidad e pobreza económico. ahora no tiene trabajo, rende de menos recursos un manejo financiero personal no turbiato optimal. No por spar, no tin para seguir, de día a día, entonces no tiene confianza para sobrevivir. Entonces no tiene vida, divorciado, para nunca Nano por Também tinha parte pobreza psicológica, que ainda, ainda é pobre, mas também está mantendo a na mesa de pobreza, dor de falta de educação ou uma atitude, um mindset, para o trabalho e o progresso social. O PBA não está preparando a para o na para o na mesa, negoci, não está preparando mes para. Trappa na mese, però si para un dono di trabajo, para assina non ti mais seguridad. E se aspecto non, è aspecto um, sociocultural, è aspecto econômico, è aspecto psicológico. Que la letteratura ta tre se di lante, kuta afecta, a ocasiona dor di e rende non, mese kuta viva de pobreza. Però c'è un'altra banda che un effetto molto più forte della società, che pone che il sistema permane. Il tenimento è the end grande di una classe di moda e di una capital. La sombra una lógica su che non culpa di un. de classe massa baixo, a classe com moda e a classe capital, te mantém na vantagem, na e na posição social, via na herência de capital, de geração para geração, maneira, Gregory Clark via na fam, na competência social, que na adquirir, via geração

Taccano in tre fasi. Promete governare, da una promessa non falsa di campagna e da un'intenzione in irrealistica toccante combattimento di povertà di accordo di governazione. Durante la governazione e il maneggio sociale e economico di governo ha una limitazione di risorse per combattere la povertà e la desigualdà economica. Também c'è la competenza di recurso per la manutenzione di infrastruttura e di certo il pubblico, di modo per la dereccia, polizia, un servizio di brandwear, per creare un'acupola di lavoro, etc. Pois, è un altro governo per la profondamente con il combattimento di povertà. Nel dopo la governazione, c'è un'altra coalizione che ripete il ciclo di promesa, e il trattamento plan atrobe, troppo tempo, l'esecuzione, l'esecuzione deficiente e semplicemente «too little, too late». Depois, a Holanda também será grande para os turcos. Acaba. Então, assim é que a gente sofre de desigualdade econômica, está queda de uma situação que o governo não pode manera de pé, maneira certa. Ao papiando de Holanda, no fim, Ulanda, o passado, o aumento de ajuda e subsídio para o na 2014, via ANFO e SONA, também está perjudicada a sua massa boa de sociedade e assina e cria mais desigualdade ou perpetua a desigualdade econômica. Atualmente, supervisão financeira do governo Reino via CFT e o domínio do governo de Reino está mantendo a posição do governo local No te déficit de presupuestario y no te de fia, ni local ni en exterior sin previa autorización. Consecuentemente, la economía está quedando estancada en tiempo de crisis y no ta crece crece para crear empleo y progreso económico para esnan como más y si nos no abre nuestro ojo, futuro, ahora el gobierno de Holanda rabia que el próximo gobierno para ponerle ribarudia, et laga, coho stop tur el financiamiento para tur el programa que empodera a un anticorsal y mantener el paquete de comida. para isso é não mais pobre por virar contra nãmes governo. E para o que se trata a organização social maneira banco de comida, partimento de paquete de comida para não nanto é um gesto Noble. Pero e nota eliminar a desigualdade econômico ni Pobreza, se não somente aliviar e hambre de uma pessoa ou família temporalmente. Talvez, em outra 13 perspectiva, duradouro, riba trabalho muda mentalidade para que a e o valor cívico, de maneira disciplina, para a tradução do yega na nossa costa. pareu que o donamento de paquete de comida rende menos pudiente mestre a pisca, of mestre isa abilidad habilidade para pisca mais E o governo mestre riba oportunidade para não por pisca como dije e assim DJ Caminda Nampor. por governo mestre duna human, de uma panda banda de parte, paquete de comida e pensa de perspectiva para renda na de sociedade. A parte de tudo que eu mencionar, acaba nós temos avançado. In tecnologia moderna, che tratta di una classe marginal più grande di più disoccupazione, specialmente in area di lavoro che è repetitiva e administrativa. Ci un par di debilità nella società che pone che la desigualdade non è mengua, di maneira più grande. Da causare di patronaggio politico e che ha la capacità di amassa povera per pensare indipendente e direzione in una situazione di educazione e di negozio. E l'indifferenza sociale di amassa povera da pone che non ha una azione contro un governo che non ha una cumplizione con questa ora e questa volta. Antofotamento sem sin información e educación político nota 13 cambio den situación de desigualdad económico. E grupo na chiquito economicamente más influente porque da influenciar e manipular manejo e dirección de país a costa de a maioria cuta pobre. offre un recurso di limitazione. La corruzione per mantenere il status quo è anche una debilità per mantenere la desigualdà economica. Soborno! A questo punto arriva quello che Joseph Stiglitz avvisava di rent-seeking, due gruppi che hanno monopolizzato tutto il potere economico. e TN e rappresentante nan di pueblo regen pa influenciar tomo di decisionan a democratico cu soborno i sponsormento politico pa sinagrap mas di ebolo kunan merese manera joseph stiglitz abisa por ultimo noske evaluá e solucionano per livellare desigualdad economico, prometto che termina. Den e solucionano per livellare desigualdad il governo come rappresentante esecutivo di pueblo solo per intervenire.

que não merece el um lo que, que através de anos, Mister Wardo eliminado por gran parte. Mister Reformar o sistema de educação para educar nos pueblos de maneira de ser e crear acesso para o cidadão por seguir educação mesmo educação não é só um stop. educação tem que seguir depois da de escola. Então, esse é o nosso dever de academia para sempre. educação não está criando mobilidade social para, para subir. Pero é o que é possível. Mas está abrigando a gente, para não a por mais que esteja escorrendo a governação per un paese. Non si deve inventare cose di nuovo per il terreno dell'imposto. Per esempio, rendersi con un imposto con un sistema di imposto più progressivo o venire con un sistema di imposto più progressivo più riportazione o ripartizione e vorremmo usare di nell'imposto. Mas uso, mas meu uso, para quitar a cabeça de desigualdade econômica. O problema não é o cobramento de blasting. o problema ta é conosco usa e entrada na de imposto para eliminar a desigualdade. Mestre, eliminar. E posibilidad ng paloke Joseph Stiglitz ayama rent seeking is nang kuta grab loke nang no atrape siya ta of bienes nang di pueblo. Mesto un manejo fiscal y social dirigir iba kas nang di familia, gezins, no riba negócios, mas tanto riba casnan de família para sombra. Se eu gosto, o botou gosto holandês, holandês não te bissa co da luxtenen van de sâmeleiving, bedriven da motoren di economia, pero aki não está papiando, di uns um sâmeleiving como tomas. balanzare, perché in tanta bene, noi non porta portato un buon motore per la nostra economia. Poiché in questo modo abbiamo un bene con un manico fiscale e sociale, dirigere la casa di famiglia, tanto in terreno di educazione come di lavoro come di vita familiare. Y por último, nos merece reformar no solamente la economía, con salubridad, con enseñanza, pero nos merece reformar no, reforma, no el sistema de gobernación fundamentalmente y tres que no solamente la desigualdad económico. Mas também introduzir um sistema de governação mais efectivo e mais adaptado na nossa cultura e não é cultura de Holanda. Na próxima edição, nós lo ampliar mas Riba e Saki. Mas é importante para nós ter uma governação própria que está fundada de um sistema e cultura que nos conhece melhor, se nós não por funcionar de um cultura que está ajena é assim de nós, nós democracia e nossa sociedade completo também não funciona bom, se nós não é assim, é reforma não é fundamental tem o um sistema completo. Nós não tem de, de reformar o sector, para para reforma não é sectoral. meio ou reforms, nota que não na é necessidade com macro reforma é para p. E eu pensei, nos estamos pôs a vista, abriu o verdadeiramente para trazer macro-reforma, reforma, reforma no sistema total. E não pida que lá que pida que a for, tem essa aí, cambia essa aqui para sombra nunca, ele não vira uma totalidade para um sistema efetivo. Y eficiente de gobernación para el pueblo de Corsao. Es cinco no aquí, es suficiente para comenzar con el trayecto de transformación total di nos país, nuestro mestier de opicos más. Así que, como pasa, Que um incidente, um black swan, que nós tá, temos que ter recursos né? depois de 10 anos de país autônomo de reino. Nós por que si o trabalho necessário, basta que nós traçamos é transformação total do um país aqui. Mas, então, atenção e back pronto para nos seguir cu e de cinco masterclass. tanque e tena as seguintes sessão. nos ló nos páginas de Facebook, website e canal de YouTube. God bless you all. In Mozambique, South Africa, yeah Subhuman bondage, yeah, has been toppled, yeah Utterly downstroyed, well, everywhere is war We shall win. We are confidant.